palavra nua e crua. Em tempos de pandemia, é bom lembrar que em algumas palavras estão os indícios e às vezes as chaves para se entender algumas coisas. Hoje nós vamos tratar da palavra chá, que em português é chá por ter vindo do mandarim dominante oficial que pronunciava chá. Naqueles países onde o chá e a palavra chegaram vindos de outras regiões, de outros dialetos do mandarim, então a palavra chá foi pronunciada te, te, ti, mas não chá. Chá é do mandarim oficial. Como é que o chá chegou à Inglaterra? Chegou pelas importações do Império Britânico, mas antes ainda, no século XVII, quando os portugueses já tomavam chá há mais de 100 anos, a rainha portuguesa Catarina, que foi também rainha da Inglaterra e tem estátuas, inclusive no bairro Queens de Nova York, para homenageá-la, ela introduziu o chá na Inglaterra e o costume de tomar ao entardecer, às 5 da tarde. E muito tempo depois, este costume será involuntariamente usado no combate à peste, às doenças, porque como houvesse o costume de tomar chá ao fim da tarde, a água era fervida para tomar chá e com isso livrava a água de muitas impurezas. Quanto a gente pronunciar no português chá para uma língua que tinha variantes de pronúncia que não tinha nada a ver com esse som representado pelo CH, basta lembrar outro exemplo bem curtinho. Nós dizemos pluvia em latim, mas em português é chuva, em espanhol é lluvia. Dependendo do caminho que a palavra faz, da língua de origem à língua que chega, ela vai se modificando. Senão as línguas seriam todas iguais, não é mesmo? Mas existem essas diferenças. E por fim, as autoridades demoravam muito a atender as pessoas, ou eram muitos os pedidos de audiência, e enquanto as pessoas aguardavam sentadas em cadeiras, lhes eram servidas xícaras de chá. Então, tomar chá ali na cadeira, esperando ser atendida, foi o costume que ensejou a expressão tomar um chá de cadeira, isso é, esperar muito para ser atendido ou por alguém, tomar um chá de cadeira. E também o chá ficou assim, migrou para outras expressões, não é? Dar uma colher de chá, um chazinho e numerosas outras. Mas hoje só esta, porque devemos ser breves. Muito obrigado e até de repente.